I collect thanks of letter, and I want to connect to people's feeling, and I connect each letter with black string, so each people is connecting. Yeah, we have project, so to asking the people, please write letter, so someone you want to thank. I read all letter because I want to know what is inside. Letter is a special feeling for me because full of feeling from another people and lot of story, and it's very direct coming to me. É agradecer tudo que eu vivi com ela, todos os momentos bons, ruins também, porque não deixa de ser um aprendizado. Então ela só me ensinou coisas boas, na verdade. Enfim, é lindo, é muito lindo carta de agradecimento, né? Porque você só tá, só é uma energia boa, né? Deve ser um corredor com uma energia boa. Eu enviei uma carta. É, e eu gostei muito do tema, agradecimento, né? E às vezes a gente tem que parar e agradecer muita coisa que a gente tem. É, às vezes esse momento foi até legal, num lugar desse, movimentado, como se fosse um oásis, assim, nossa, um agradecimento. E se a gente for olhar para trás, a gente tem muita coisa que agradecer. Né? Apesar de tudo que acontece, a gente tem sempre que ter esse momento, né? De gratidão por tudo, né? I'm working memory, and so I use not new object, and I use always so someone was using before because there are memory inside, and it's a letter and shoes and suitcase is very belong to human life. People try to walk and go and carrying suitcase put life, and then the feeling, the heart is here, the letter. It's all connected. Yeah.